Ó Deus de Israel, entramos na tua presença e peço que perdoe nossas falhas, nossos pecados e erros. Nós somos falhos e dependemos do Senhor para seguir. Nos lava com teu sangue. Mentes, olhos, ouvidos, boca e coração. Corpo, alma e espírito, purifica, Senhor. E eu peço que o Senhor venha ao nosso encontro e que assuma o controle do trabalho e que abençoe. Cada pessoa precisa ouvir algo do Senhor e nós dependemos da sua direção. Então agradeço por essa oportunidade, pela vida e pela salvação. Repreendo toda obra armada, preparada, arquitetada, planejada, organizada contra nós. Eu desfaço todas as obras do inferno agora, em nome de Jesus. A inveja, o olho gordo, a maldade, os praguejamentos, os rituais malignos, eu destruo no nome de Jesus. Eu desfaço toda a obra diabólica e peço, nos cubra com teu sangue e nos abençoe. Deus, nós dependemos do Senhor para seguir. Eu sempre digo isso. Então, cada um que aqui chegou, precisa ouvir a sua voz para continuar dando os passos certos de fé. Então peço que o Senhor oriente e que cada um tenha o entendimento, a interpretação, a clareza, que receba com entendimento revelado, que haja entendimento revelado, que corações, meu Deus, estejam rasgados e mentes limpas para receber a tua palavra, absorver e praticar. Muito obrigada por tudo, seja conosco. Deus, nós te amamos muito. Amém. Amém, amém. Estão ligadas as nossas vitórias. Você pega o Espírito. Que Espírito é esse? É mesmo? Diga, eu bebo do Espírito. Da palavra profética para 2014. Eis que farei uma coisa nova. E ela já está surgindo. Em nome de Jesus. Amém? Por gentileza, se sente, por favor. Abra sua Bíblia em 2 Reis 3. Eu vou começar a ler do versículo 10. E a outra parte eu conto, você encontra aqui. 2 Reis 3, 10. Exclamou então o rei de Israel: e agora? Será que o Senhor ajuntou a nós, os três reis, para nos entregar nas mãos de Moabe? Mas Josafá perguntou: será que não há aqui profeta do Senhor para que possamos consultar o Senhor por meio dele? Um conselheiro do rei de Israel respondeu: Eliseu, filho de Safate, está aqui. Ele era auxiliar de Elias. Josafá prosseguiu: a palavra do Senhor está com ele. Então o rei de Israel, Josafá, e o rei de Edom foram falar com ele. Eliseu disse ao rei de Israel, que era Jorão: nada tenho a ver com você. Vá consultar os profetas de seu pai e de sua mãe. Mas o rei de Israel insistiu: não, pois foi o Senhor que nos ajuntou três reis para entregar nas mãos de Moabe. Então Eliseu disse: juro pelo nome do Senhor dos Exércitos, a quem sirvo, que se não fosse por respeito a Josafá, o rei de Judá, eu não olharia para você, nem mesmo lhe daria atenção. Mas agora, tragam-me um arpista. Enquanto o arpista estava tocando, o poder do Senhor veio sobre Eliseu. E ele disse: assim diz o Senhor, cavem muitas cisternas neste vale, ou poços, covas. Pois assim diz o Senhor, vocês não verão vento, nem chuva, contudo este vale ficará cheio de água, e vocês, seus rebanhos e seus outros animais beberão. Mas para o Senhor isso ainda é pouco. Ele também lhes entregará Moabe nas suas mãos.
Vocês destruirão todas as suas cidades fortificadas e todas as suas cidades importantes. Derrubarão toda a árvore frutífera, taparão todas as fontes e encherão de pedras todas as terras de cultivo. Olha isso aqui. No dia seguinte, na hora do sacrifício da manhã, a água veio descendo da direção de Edom e alagou a região. Quando os moabitas ficaram sabendo que os reis tinham vindo para atacá-los, todos os que eram capazes de empunhar armas, do mais jovem ao mais velho, foram convocados e posicionaram-se na fronteira. Ao se levantarem na manhã seguinte, o sol refletia na água. Para os moabitas que estavam defronte dela, a água era vermelha como sangue. Então gritaram: é sangue. Os reis lutaram entre si e se mataram. Agora ao saque, Moab. Quando, porém, os moabitas chegaram ao acampamento de Israel, os israelitas os atacaram e os puseram em fuga. Entraram no território de Moab e arrasaram. Destruíram as cidades e, quando passaram por um campo cultivável, cada homem atirava uma pedra até que ficasse coberto. Taparam todas as fontes, derrubaram toda a árvore frutífera. Só que Harezete ficou com as pedras no lugar. Mas homens armados de atiradeiras a cercaram e também a atacaram. Quando o rei de Moab viu que estava perdendo a batalha, reuniu 700 homens armados de espadas para forçar a passagem, para alcançar o rei de Edom, mas fracassou também. Então pegou seu filho mais velho, que devia sucedê-lo como rei, e o sacrificou sobre o muro da cidade. Isso trouxe grande ira contra Israel, de modo que eles se retiraram e voltaram para sua própria terra. Ok. Jorão, que era filho de Acabe, assumiu o poder no lugar do pai. E ele não fez muito diferente do seu pai. Ele fez muitas besteiras. A Bíblia diz, está aqui no versículo 2, que ele fez o que o Senhor reprova. Muito pouco acertou, no mais errou. Porque ele desagradou o Senhor, mantendo a idolatria e incentivando isso. Então a iniquidade continuou fazendo parte de Israel. Aí, um rei chamado Messa, rei de Moab, se levantou contra ele. Ele, com medo, foi se aliar, buscou fazer aliança com Josafá, que era rei de Judá na época. Na época estava separado. E com isso o rei de Edom veio também. Então os três se uniram. Caminharam e marcharam, uniram os três exércitos para ir contra Moab. 7 dias de caminhada, acabou a água e eles ficaram sem saber o que fazer. Já de cara o Jorão, que não temia Deus, só fazia, mesmo sabendo o que é certo, não o que era certo, o que é certo, continuou fazendo errado. Naquela situação, qual foi o primeiro pensamento que ele teve? Que é exatamente o que acontece com gente que vive na incredulidade. Deus quer abençoar. Mas tem os desafios, tem as situações. Então, estavam marchando. Acabou a água, 7 dias, tal, acabou a água, a situação ficou difícil. Ele, que era um sujeito incrédulo, a primeira coisa que ele falou: Deus nos uniu para nos entregar nas mãos de Moab. Essa era a visão dele de Deus. Como ele não obedecia a Deus, é aquele tipo de gente que conhece a Deus, sabe o que deve fazer, mas não faz. Então, qual é a cabeça desse tipo de gente? A cabeça do mundo.
Tanto é que esse tipo de gente sempre usa essa expressão. É o mundo, né? O mundo pensa assim, as pessoas pensam assim. O mundo é assim. Bom, o mundo pode ser do jeito que for. As coisas acontecem de um jeito mesmo no mundo. Porque a Bíblia diz que o mundo jaz no maligno. E a Bíblia diz que o Deus desse século, ele cegou o entendimento dos incrédulos. Então, toda vez que você dá lugar à incredulidade, você está dando lugar ao Deus desse século, que é o diabo, para cegar o seu entendimento. E quando uma pessoa tem o entendimento dela cegado, está tudo fechado, ela só faz besteiras mesmo. Ela pensa besteiras, ela dá passos errados. Não importa quanto Deus queira abençoá-la e até coloque coisas nas mãos dela, ela joga fora, ela perde com atitudes erradas. Porque o Deus desse século cegou o entendimento dos incrédulos. Então você precisa tomar muito cuidado, porque se você dá lugar à incredulidade, você automaticamente está dando lugar ao Deus desse século. E o Deus desse século vai cegar seu entendimento. E se você não tiver entendimento de Deus, você só vai fazer coisas erradas. Ou seja, as suas escolhas só te prejudicarão. Elas vão só te conduzirão a derrotas. Ao contrário daquele que anda através da fé. Ele é conduzido às vitórias. Pode ver que tem gente igual o Jorão. Conhece a Deus, é até rei de Israel, ou seja, tem uma boa posição, é aquele tipo de gente que tem tudo para acertar. A verdade é que tem gente que tem tudo para dar certo. Tem gente que tem porte, tem cara, tem jeito, tem capacidade, tem condições, só não tem a bênção de Deus. E sabe por que ele não tem a bênção de Deus? Porque ele é incrédulo. Se você não crê, se a tua cabeça não, a tua vida não caminha por intermédio da fé, não tem como as coisas funcionarem. Não tem. Então tem gente que diz, meu Deus, eu tenho tudo para vencer, tem mesmo. Jorão tinha tudo para vencer, mas ele fazia tudo errado. Por que ele fazia tudo errado? Ele era um incrédulo. Incrédulo é aquele que não crê no que diz a palavra. É aquele que por mais que ouça a palavra, ele não deixa entrar com o entendimento. Ele continua mantendo as suas ideias, a sua forma de pensar, a mesma linha de raciocínio, de pensamento. E ele pega mais, ele atrai, ele pega para a vida dele mais a visão mundana do que a de Deus. Então, ele é um incrédulo. Então, o Jorão era rei de Israel, mas fazia só o que o Senhor reprova. Como tem gente que ele tem tudo. Tem gente que, se você olhar, ele está num lugar que ele podia arrebentar, ganhando dinheiro, ter honra. Você olha, ele tem condições assim. Para onde olha, ele tem tudo para ser abençoado. E às vezes vive uma maldição desgraçada. Por que vive aquela maldição? Porque é incrédulo. E aí, quando tem um problema, ele já pensa desse jeito, igualzinho o Jorão. Deus nos uniu, não para vencer, para nos entregar nas mãos do inimigo. Tudo, porque o impuro, ele pensa só com impureza, o malicioso, ele só pende para a malícia. Para o puro, tudo é puro, mas para o sujo, tudo é sujo. Entendeu? Para o que anda por fé, tudo é trabalhar de Deus e ele entende as coisas de Deus. Mas para quem anda na incredulidade, ele sempre pende para o pior lado. Deus vai me entregar na mão do inimigo, não vai dar certo, isso aqui não vai funcionar, aquilo outro não vai funcionar, nada vai funcionar. Mas é a cabeça da pessoa, é o espírito que está nela. É o espírito. Aí já de cara, o sujeito disse, ó a visão dele, Deus nos uniu para nos entregar nas mãos do inimigo. Josafá já não.
Olha o que é uma pessoa que tem espírito, tem o Espírito de Deus. Josafá disse assim, peraí, não, calma, não tem um profeta aqui que a gente possa consultar o Senhor? Não, não vamos precipitar, não é assim. Não tem um profeta que a gente possa consultar o Senhor? Aí o rapaz que trabalhava com ele, disse, um dos mensageiros aqui, disse, tem o Eliseu, filho de Safate, que foi auxiliado Elias. Falou, então vamos lá. Então nós vamos lá, porque a palavra está com ele, a palavra de Deus está com ele. O que nós vamos fazer, nós vamos ouvir dele. Então gente que anda por fé é exatamente assim, ele está num problema, peraí, eu vou buscar o Senhor. Eu não tiro conclusões precipitadas. Ele não se entrega, porque eu recebi um diagnóstico médico, pronto, a voz do médico tem mais peso. Eu recebi um documento, não sei do que, aquilo tem mais peso. Tudo tem, uma notícia ruim, tudo tem mais peso. Para quem anda na incredulidade. Para quem tem o espírito do Jorão, que não faz o que agrada o Senhor. Mas quando tem o espírito de Josafá, a primeira coisa que ele fala, não, peraí, Jorão. Não é assim. Não tem um profeta que a gente possa consultar para ouvir do Senhor algo? Tem. O rapaz falou, tem o Eliseu. Então nós vamos lá, porque nós vamos ouvir ele e de lá nós vamos saber o que fazer. Quer dizer, eu vou ouvir Deus. Eu estou com um problema? Eu vou para a igreja. Eu vou buscar a palavra, vou dobrar os meus joelhos. Eu vou ouvir de Deus. Espera aí. Eu vou ouvir a palavra de Deus. Isso aqui é muito importante. Josafá prosseguiu. A palavra do Senhor está com ele. E aí pegou o rei de Israel, Josafá e o de Edom, e foram falar com Eliseu. Porque quando você tem o Espírito de Deus, caminha com a fé. Espera aí, eu vou ouvir de Deus. Essa situação não vai ficar assim. Para mim não está perdida e nem vou... pela cabeça do Jorão que não tem o Espírito de Deus. Eu vou ouvir a palavra do Senhor. Aí chegaram lá, o Elias, que sabia quem era o Jorão, falou, escuta, o que você veio fazer aqui? O Eliseu, desculpe. O Eliseu bem firme, eu amo esse tipo de gente, franca, que não faz tipo para ninguém, não vive de imagem. E o povo de Deus não tem hipocrisia, porque é exatamente assim. Quem não vive na hipocrisia fala a verdade. Ele disse exatamente isso para ele. O que você veio fazer aqui? Vai buscar os profetas do teu pai e da tua mãe. Aí ele virou e falou assim para o Eliseu. Foi o que mexeu com o Eliseu. Não, porque o Senhor nos uniu para agora nos entregar nas mãos do inimigo. Aí ele pegou, parou e falou assim. Isso por honra ao Senhor. Porque ele viu qual era a cabeça do Jorão. Falou, ó, em respeito ao Josafá que teme a Deus, em respeito ao Josafá, eu vou entregar a palavra do Senhor. Porque se fosse por você, eu nem falaria com você, nem te daria atenção. Eu li isso aqui para você, ó. Então, Eliseu, juro pelo nome do Senhor, dos exércitos a quem sirvo, que se não fosse por respeito a Josafá, rei de Judá, eu não olharia para você, nem lhe daria atenção, porque você não tem condição nenhuma. Você crê em outros deuses, você só faz o que o Senhor reprova. Então, eu não ia perder tempo com você. Agora, como está o Josafá aqui, que teme a Deus? Então, me traga um arpista e o Espírito de Deus... vai nos dirigir. Isso para mim é muito importante. E deve ser para você. O profeta na hora disse. Não, peraí. Você não quer nada com Deus. Eu não tenho que perder tempo com você. Porque você não quer nada com Deus. Você só faz o que o Senhor reprova. Mas como a sua visão do Senhor está completamente equivocada. Por respeito a Josafá eu vou. Eu vou resolver essa questão. Você vê que uma pessoa, quando teme a Deus, ela é honrada. Uma pessoa, quando teme a Deus, ela é vista de outra maneira. Por respeito a Josafá, está aqui, ó, rei de Judá, é que eu vou dar atenção para essa situação.
Por respeito ao Josafá. Porque se fosse por você, eu nem olharia. A gente, num momento como esse, a gente tem que pensar, meu Deus, como é que Deus olha para mim? Não estou falando de perfeição, não. Estou falando da fé. De sinceridade no coração. Sabe que quando o Senhor olha para você, ele encontra aí dentro uma pessoa que deseja ardentemente, desesperadamente fazer a vontade de Deus? Você crê no Senhor, com as suas imperfeições, mas você tem sinceridade no seu coração, você crê nele? Ou você passa a vida na incredulidade, só fazendo o que o Senhor reprova, porque o Espírito que está em você é incrédulo? Aí ele disse, continuando, ele disse, assim diz o Senhor. E ele fez isso em função do Josafá, em respeito ao homem que temia a Deus. Que desde o começo teve uma postura diferente. Ele disse, ó, a direção é essa. Cavem muitas cisternas, várias covas. Porque vocês não vão ver vento nem chuva. Mas amanhã, esse vale vai estar cheio de água. Isso é forte. Não vai ter, vocês não vão ver vento nem chuva. Mas cavem as covas. E ele falou, direcionado ali em função da fé do Josafá, porque o único que realmente cria ali era o Josafá. Eles cavaram as covas. E aí ele disse assim, só que isso para o Senhor é pouco. Ele não vai só fazer isso. Ele vai dar Moabe nas mãos de vocês e vocês vão destruir todas as cidades fortalezas, tudo que eles têm. Eles estão achando que eles podem? Eles não podem. De jeito nenhum. O Senhor, é pouco isso que o Senhor vai fazer. Ele não vai dar só a água que vocês precisam. Ele vai dar a vocês o inimigo e vocês vão derrotar não só eles, como todas as cidades. Tudo, a obra vai ser completa. E foi exatamente isso que aconteceu. Quando amanheceu o dia, bom, eles foram e cavaram as covas, as cisternas. Quer dizer, fizeram a parte deles. Qual foi a direção? A direção foi essa. Vocês façam isso e o resto inexplicável acontecer. Não vão ver vento, não vai ter chuva, mas amanhã esse vale vai estar cheio de água. Você vê como é que é a direção, a pessoa recebe a direção de Deus, ela sai, ela faz. Eles podiam, como muita gente, naquele momento também, perguntar ao Eliseu. Não, mas que sentido tem? Para que nós vamos cavar isso aqui? Para que nós vamos fazer isso aqui? Mas ninguém questionou. Foram lá e fizeram. Porque muitas vezes Deus está nos dando uma direção para fazer algo e a pessoa está olhando para o momento dela e está dizendo, mas para que eu vou fazer isso? Mas para quê? Para que eu vou fazer isso? Vou cavar um monte de cisternas, de covas aqui, para quê? Quando a gente recebe uma direção de Deus, nós devemos fazer. Nós devemos acatar a direção que nós recebemos. Há coisas que muitas vezes Deus nos manda fazer naquele momento, que momentaneamente nem tem sentido. Mas é uma preparação para o milagre, para que as coisas aconteçam. A minha parte eu tenho que fazer. É como eu sempre lembro, quando o Senhor foi para ressuscitar o Lázaro. O Senhor tinha o poder de ressuscitar um morto de 4 dias, não podia mandar a pedra sair? Mas acontece que sempre ficou registrado que aquilo que eu tenho que fazer, Deus não vai fazer por mim. E o grande problema das pessoas na vida é que aquilo que elas têm que fazer, elas não fazem. Por isso que elas também não vivem um milagre. Aquilo que é delas, elas têm que fazer. Elas não fazem. Por exemplo, você ouve a palavra aqui. Você já sai praticando? Talvez não. Talvez você ouve, mas sai a mesma pessoa. Você ouve, mas não muda nada. Na sua administração, na condução da sua vida, nas reações do dia a dia, a sua maneira de reagir diante da vida, o seu comportamento,
o espírito, nada, você não trabalha. Talvez você acabou de ouvir a palavra, a hora que você bota o pé ali na rua, você age do mesmo jeito. E quantas vezes Deus está trabalhando aquilo na pessoa, trabalhando, ensinando, mas não entra. É uma cegueira tão grande. Porque por mais que a pessoa ouça a palavra, ela não trabalha o que precisa ser trabalhado. A direção é dada, mas ela não faz a parte dela. Consequentemente, a parte de Deus fica lá, fica parada, esperando que a sua parte seja feita. Como é que Deus vai fazer a parte dele se você não faz a sua? Muitas vezes é isso. A pessoa quer sucesso na vida dela, mas ela só trabalha para viver a frustração. Ela quer sucesso, mas ela não entende a parte dela. Tem a parte, a minha parte. Para a cova ficar cheia de água, para Deus mandar água, eu tenho que cavar a cova. As cisternas. Eu tenho que ir lá e cavar. Eu tenho que fazer a minha parte para que Deus derrame as suas bênçãos. E encha a minha vida de bênçãos. Eu tenho que fazer. Se eu não me dedico ao que eu estou fazendo. Eu não estou. Eu falava isso agora mesmo no rádio. Quantas pessoas que estão extremamente, são problemáticas. Sabe por que a pessoa se torna uma pessoa problemática? Ela é frustrada. Sabe por que é frustrada? Porque muitas vezes ela está no lugar errado, fazendo a coisa errada, fazendo o que o outro faz que não é para ela, vive se comparando, vive competindo não sei com quem, e uma competição saudável no lugar em que eu estou é uma coisa. Mas fazendo aquilo que eu não fui chamado para fazer é outra coisa. É outra coisa. Ela não aceita a pessoa que ela é, ela não investe naquilo, em saber o talento, o dom, aquilo que ela veio a esse mundo para fazer e se dedicar àquilo. Porque tudo que, olha, se você passa a fazer aquilo que você foi chamado para fazer, aquilo que é o seu talento, o seu dom na vida, e você se dedicar àquilo, você vai ter sucesso. A tendência é essa. O problema é que algumas pessoas, elas gastam energia com muitas coisas, jogam fora a energia delas, e não param para descobrir, peraí, eu gosto disso, isso aqui é para mim, eu vou investir nisso. É nessa área que eu funciono. E eu vou investir nisso. E aí, em tudo, eu tenho que me dedicar. Eu tenho que fazer aquilo que funciona. Não adianta eu insistir numa área que não vai funcionar e em fazer coisas que não funcionam. Muitas pessoas passaram a vida na indisciplina, uma vida bagunçada, desorganizada. Tudo que elas vão fazer é desorganizado. Elas não param para se organizar. Não tem concentração, não trabalha para ter concentração, são desatentas, são indisciplinadas, são inconstantes, são volúveis. Não se dedicam. E assim por diante. Então tenha a sua parte. Você está recebendo direção. Mas se você sair daqui, não faz a sua parte. Eles receberam a direção. E o que eles fizeram? Cavaram as covas. O que aconteceu no dia seguinte? Inexplicavelmente. Porque quando a gente anda com Deus e a gente faz a nossa parte, o inexplicável acontece. Aí muitas pessoas, eu não são poucas que eu encontro, dizendo, mas eu não sei por que, que isso acontece, por que, que aquilo outro não acontece. Eu ouvi a palavra aqui, ouvi, mas você saiu praticando? Olha, de verdade, muitas pessoas não tanto faz como tanto fez. Entra por um ouvido, sai pelo outro. Ela quer que as coisas aconteçam sem que ela tenha que fazer a parte dela. Tanto faz como tanto fez. E aí se esconde. Porque eu tanto que eu trabalho, tanto que isso. Você trabalha, mas está trabalhando de forma tola. Tanto que eu faço isso, tanto que eu faço aquilo. Talvez está fazendo muita coisa e no final não está fazendo nada. Nada que realmente seja produtivo, nada que esteja correto, da maneira correta.
Isso Deus nos deu cabeça para pensar. Você pode estar fazendo muita coisa ou não fazendo nada. Aparentemente, está cheio, tem muita atividade, faz isso, faz aquilo, porém, não está colocando a energia certa, a força naquilo que deveria colocar, em fazer correto, em ajustar o que é preciso. Como eu sempre falo, às vezes não se deixa mais ensinar, acha que porque está fazendo aquilo há muito tempo e não precisa aprender mais nada sobre aquele assunto. E aí vai se tornando uma pessoa obsoleta, vai parando no tempo, não sai do lugar. Ela quer mais. Mas faz, mas não faz o que devia fazer. Pense a respeito. Quando amanheceu o dia, começou a descer uma água da região de Edom, mas não fala, a Bíblia não fala de que maneira, de onde veio essa água. Veio da direção de Edom, mas não fala de que maneira. Não teve vento, não teve chuva, não teve nada. Inexplicavelmente aquela água desceu, como o homem de Deus tinha dito, a palavra do Senhor. E encheu as covas que eles haviam cavado. Então, quando amanheceu o dia, o vale estava cheio de água. Não tinha água. Nem para eles, nem para os animais. Não tinha como. Deus fez um milagre. O inexplicável aconteceu. Mas por quê? Porque ali havia um homem que teve uma visão diferente, um comportamento diferente. E, consequentemente, foi tratado com respeito, com diferença, porque o espírito dele era outro. Cavaram aquelas covas, dando condições a Deus. Deus cumpriu com a palavra dele. Quando amanheceu o dia, aquele vale estava cheio de água. Inexplicavelmente, você procura aqui saber de que maneira, está só aqui, ó, no dia seguinte, na hora do sacrifício da manhã, a água veio descendo da direção de Edom e alagou a região. De onde veio essa água? Deus enviou de forma milagrosa, não tem explicação para isso aqui. Foi um milagre. Mas por quê? Porque aquilo que eles receberam de direção foi feito. E quando você recebe uma direção e você vai lá e coloca em prática, Deus faz a parte dele. No dia seguinte, o vale estava cheio de água, está aqui. A região, a Bíblia diz, alagada. Alagou a região. De onde veio essa água? Você vê que às vezes as pessoas ficam assim, meu Deus, como isso vai acontecer? Faça a tua parte, que vai acontecer. Faça a sua parte e acontece. Meu Deus, de que maneira isso pode? Como é que, de onde vai vir essa água? Quando você para de ficar com essa mania, de onde vai vir? Será que é de cá, de lá? E você simplesmente se concentra. Para de focar de onde vai vir a água e foca em cavar as cisternas. Porque quando você foca naquilo que é a sua área, que é para você fazer, e deixa o resto com Deus, Deus faz. O problema é que ao invés de estar cavando as covas para receber a bênção, está fazendo aquilo que Deus mandou você fazer para Ele poder te abençoar, você está focado naquilo que não é da sua alçada. Você está olhando para a direção que não é para você, que não é para você se preocupar, isso é com Deus. De que maneira vai vir? Eu não sei. Eu recebi uma direção para fazer que Deus vai mandar. Você está entendendo isso? Mas de onde virá essa água? Como isso vai acontecer? O Senhor não disse que vai acontecer? Vai acontecer. Então Ele mandou você fazer algo para contribuir, para dar condições a Ele de fazer. Faça a sua parte. Foca nas covas que você precisa cavar, que a água vai descer de Edom. Da região, da direção, aliás, melhor dizendo, da direção de Edom. Não desceu de Edom, desceu daquela direção. Agora, de onde veio, não sei. Simplesmente desceu tanta água que alagou a região. Eles precisavam de água. No dia seguinte,
Então você vê que as coisas de Deus são incríveis. Quando você faz a sua parte, você dá condições para Deus, você se prepara para viver o milagre. Você dá condições, a sua parte você faz. O inexplicável acontece. Ninguém sabe de onde veio aquela água, mas do jeito que foi dito, não vão ver vento nem chuva, mas amanhã essa região vai estar alagada. E às vezes as pessoas ficam muito presas nisso. E o Eliseu já deu essa palavra, ele liberou para eles, como entendimento, ó, não vai vir nem entrar, vocês não vão ver vento nem chuva. Porque às vezes algumas pessoas acham que para algo acontecer na vida delas, precisa disso, precisa daquilo outro, para largar isso aqui vai ter que ter ventar, depois chover, fazer isso aqui, aquilo. E ele falou, ó, vocês não vão ver vento, não vão ver chuva, tudo que vocês têm que fazer é cavar cisternas e amanhã essa região vai estar alagada. Então aquilo que só acontece humanamente de um jeito, com olhar natural, quando você passa a agir de forma sobrenatural, ou seja, agir com a fé, você crê, você prepara o caminho, você dá condições para Deus, você faz a sua parte, Deus faz a dele. E eu creio que é exatamente isso que Deus está dizendo, faça a tua parte, cava as covas, vai lá e cava as cisternas, você não vai ver vento nem chuva. Aquilo que você espera ver para que o milagre aconteça, você não vai ver. Mas o que você precisa vai vir até você. O que você precisa vai vir. Você não vai ver vento nem chuva. Mas amanhã essa região vai estar alagada. Quer dizer, você olha para uma direção e pensa, pode vir de cá, pode vir de lá. O homem de Deus já disse, não vai ver vento e não vai ver chuva. Só que uma coisa é fato, amanhã vai estar alagado isso aqui. Vai ter o que você precisa. Mas isso é pouco para o Senhor, porque Deus começa uma obra e Ele termina. Ele não faz nada pela metade. Deus não trabalha mais ou menos nas coisas. Deus trabalha de maneira a tudo sair perfeito, aquela obra ser concluída. Ele falou, eu vou entregar Moab e a sua terra, a cidade de Fortaleza, vou entregar tudo. Olha só, um rei tão experiente como era esse rei aqui, o Messa, rei de Moab, que tinha tanta gente com ele, um exército tão grande, quando ele chegou, o sol bateu naquela água e refletiu. E quando ele olhou, ele enxergou a água vermelha. Oh, que confusão. Olha como Deus faz as coisas. Ele confundiu, o reflexo do sol para ele era sangue. Ele disse, opa, que maravilha, os três reis lutaram entre si, e agora é só saquear, e gritou, ao saque, Moabe. Ele achou que ele ia chegar e ia só saquear, só que quando ele atacou, avançou para saquear, os três reis estavam prontos para atacar e acabaram com ele. E perseguiram até Moab, destruíram as cidades fortalezas, a lavoura, destruíram tudo, as fontes, tudo, do jeitinho que Eliseu havia feito. Tudo, Deus deu uma força para eles, que eles destruíram com tudo. O homem, ó a vida do ímpio, desesperado, ele ficou tão desesperado quando ele viu que ele fracassou no último ataque contra Edom, que ele pegou, ó o desespero. Ele pegou o filho e sacrificou no muro em Jerusalém, em Israel. Ele sacrificou o filho que ia sucedê-lo, que ia reinar no lugar dele, de desespero. Ele ficou cego de desespero, porque essa é a vida do ímpio. Aquele que não tem esperança, ele faz besteira, ele se mata, ele destrói com a família, ele destrói com a vida. Foi isso que ele fez. Ele pegou o filho e sacrificou no desespero. Ele matou o filho, aquele que ia reinar no lugar dele. Quer dizer, era o filho que estava ali na batalha junto com ele. Ele matou o filho no desespero. O desespero dele foi tão grande, porque ele não esperava uma derrota tão grande.
E ele foi completamente derrotado e se retiraram na derrota, no fracasso, e Deus envergonhou eles de uma forma terrível, terrível. Mas por quê? Porque alguém ali, dentre os três, decidiu buscar a direção do Senhor, seguiu a direção do Senhor. E quando uma pessoa busca a direção de Deus, crê na direção que ela recebeu, se posiciona, faz aquilo que foi direcionado por Deus, não tem erro. Eles viveram um grande milagre. E eu creio que é isso que Deus quer que entre o teu espírito. Quando uma pessoa, ela crê, ela depende de Deus, o comportamento dela em Deus é de fé, ela faz aquilo que lhe cabe, que é a parte dela. Não tem erro, a parte de Deus nunca falha, Deus nunca falha. Sabe por quê? Que muitas coisas têm falhado na vida de muitos? É porque a parte, a sua parte não tem sido feita. Na hora do desespero, muitos fazem como, têm agido como o Jorão. É, o Senhor nos uniu agora para nos destruir, para nos entregar nas mãos do Moab. O Josafá, epa, não. Vamos buscar a direção de Deus. Eu não posso, quer dizer, não posso crer numa coisa dessa. Você vê que quem tem o Espírito de Deus pensa diferente. Espera aí, Deus não ia nos unir para nos entregar nas mãos do inimigo? Claro que não. Mas o incrédulo já pensa isso. É isso aqui, o Senhor preparou para eu ser derrotado. É o Senhor, agora vai permitir que eu viva essa derrota. É, o Senhor agora vai terminar em derrota. Esse é o pensamento do incrédulo. É o pensamento do Jorão. O Senhor nos uniu para nos entregar nas mãos do Moab. O Senhor me uniu a isso, me colocou agora para eu fracassar, para eu ser derrotado. Eu abri essa empresa agora para falir, para passar vergonha. Eu entrei nessa empresa agora para passar vergonha. Eu comprei esse imóvel agora para perder. Eu entrei nesse relacionamento para ser envergonhado. Esse é o pensamento do incrédulo. É o pensamento do Jorão. De quem vive na incredulidade, só faz o que o Senhor reprova, o espírito é da derrota. Ele já pensa assim. Estou numa dificuldade, eu vou fracassar. Mas o Josafá não. Não. Vamos, eu quero falar, tem um profeta aqui, nós vamos lá falar, vamos buscar a direção de Deus. Não é esse não é o pensamento. Eu amo isso aqui. Entre os três, ele disse não. Vou buscar a direção de Deus, porque aquele que anda com Deus é exatamente isso. Ele está numa dificuldade? Não. O Senhor não tem derrota para mim. Não vou ceder a esse pensamento, não vou pender para nenhuma direção de derrota. Eu vou buscar a direção de Deus. Deus tem vitória para mim. E tinha mesmo. E você vê que por ele temer a Deus, o respeito do Eliseu foi grande por ele. Dito por ele mesmo, pelo próprio Eliseu. Por respeito a Josafá. É por respeito a Josafá. Porque quando uma pessoa, ela anda por fé, ela tem crédito. Quando ela anda por fé, ela tem crédito. Quando o que move a vida dela é a fé, e não viver de imagem, de ladainha, de hipocrisia, perdendo vida, perdendo tempo. Quando ela anda por fé, ela tem crédito. O Eliseu deu crédito ao Josafá. Por Josafá, ele entregou a palavra do Senhor. Porque Josafá tinha crédito. Por respeito a Josafá. Então, quando uma pessoa anda por fé, ela tem crédito. O comportamento dela é diferente, então ela tem crédito. Quando você faz o que Deus te mandou fazer, o inexplicável acontece. Isso tem que entrar no teu espírito. Então, essa palavra, faça a tua parte. Cava as covas. Dá o passo de fé que é necessário. Aquilo que você sabe que significa essas covas aqui, você cavar essas covas, essas cisternas.
E amanhã, a essa hora, a região vai estar alagada. Não tem água nenhuma, amanhã vai estar alagada. De onde vai vir? Não se preocupa, não foca nisso. Foca em cavar cisternas. Essa é a sua área. E Deus envia água, Ele envia. O sobrenatural é com Deus. A parte impossível é com Deus. Faça a sua. E Deus vai fazer a dele. Deus mandou a água que eles precisavam, confundiu o rei de Moabe, deu a eles a força para vencer aquele exército imenso que eu li para você, que do mais jovem ao mais velho, que podia empunhar uma espada, estava com ela na mão, dos moabitas, e todos foram derrotados, ao ponto do rei de Moabe entrar em desespero e matar até o filho diante de todo mundo, por causa do desespero que ele ficou. Então, todos foram derrotados. Então, Deus está falando de uma obra completa, de uma vitória imensa, de vencer desafios grandiosos, coisas muito grandes, difíceis de serem vencidas, através da fé, por buscar o Senhor e seguir a direção dada pelo Senhor, você vai sair em vitória. Entendeu? Em vitória. Faça a sua parte. E olha que coisa forte. Está escrito aqui, amanhã essa região vai estar toda alagada. Ou seja, o que você precisa, Deus vai colocar nas suas mãos. Foi do dia para a noite. Num dia eles estavam sem saber o que fazer. Receberam a direção, fizeram. No outro dia eles tinham. E venceram aquela guerra. Aquela situação tão grande. A água que precisavam, o inimigo que precisavam vencer. Aquela vitória que foi tão foi imensa. Foi imensa, porque esse moabita aqui tinha uma força muito grande. Tanto é que você vê que precisou dos três se unirem para lutar contra ele. De tão perigoso que era esse inimigo. Era um inimigo grande. Mas Deus deu uma vitória perfeita, total. Que o inimigo, por fim, entrou foi em desespero. Do tamanho da derrota que ele sofreu. Então tenha isso na sua cabeça. Sei lá qual é o problema que significa esse Messa, rei de Moabe, na sua vida, mas o Senhor está dizendo que você vai sair vitorioso. Eu não sei o que você precisa para o momento que é de urgência, cava as cisternas, que amanhã vai estar alagado. Deus vai mandar, da direção de Edom. Eu não sei de onde saiu essa água, mas é verdade que desceu e alagou aquela região. O inexplicável aconteceu. Não tem, a Bíblia não dá registro para mostrar o seguinte: quando a gente faz o que Deus está nos direcionando a fazer, não tem erro. Nós saímos em tudo mais que vencedores. Nós saímos abençoados. Em nome de Jesus Cristo. Levante-se por gentileza e coloque a sua mão no coração nesse momento e desenvolva isso. Dê lugar ao espírito da fé. Porque a gente não vence de outra maneira, senão pela fé. Só tem uma forma da gente ir além. É pela fé. Só pela fé. Quando a gente dá lugar à fé, as coisas são modificadas, transformadas na nossa vida. Como eu sempre falo, o sobrenatural acontece. Aquilo que não tem como acontecer, acontece. Aquilo que não tem por onde, não tem de forma humana, acontece, e de forma inexplicável. Porque se tivesse alagado porque choveu, é uma coisa. Alguém podia dizer, ah, não, porque era para chover mesmo, não sei o quê. Mas o homem de Deus disse, olha, é para mostrar mesmo que as coisas de Deus acontecem de forma que não há como explicar. Não vai ter vento, não vai ter chuva, mas essa região vai estar alagada. Não vai ter vento, não vai ter chuva. Vocês não vão ver vento nem chuva. Mas essa região aqui vai estar alagada amanhã. Você está esperando que vai vir de tal maneira, de tal forma, isso e aquilo? Não, não vai vir desse jeito não. Você não vai ver isso, nem isso, nem isso. Mas o milagre vai acontecer. O milagre vai acontecer. E esse inimigo que é tão difícil de você vencer, você vai vencer. Você vai vencer. No nome de Jesus. Então, abra o teu coração e dê lugar à fé. Porque quando a gente dá lugar à fé, as coisas são modificadas na nossa vida. As coisas acontecem de verdade.
no nome de Jesus Cristo. Dê lugar à fé, chega. Eu não aceito um espírito incrédulo, negativo na minha vida. Eu entendo, entendi, eu sei como eu tenho que fazer para vencer. Na verdade, cada um que está aqui, certamente, já vem ouvindo e recebendo a direção do que deve fazer para vencer. Acontece que nem todos estão dispostos a agir da maneira, da forma de Deus. Mas quando a pessoa age, as coisas acontecem. E olha aí para você. Cava as cisternas, faça a tua parte. Porque amanhã, você não vai ver vento nem chuva, mas amanhã o vale vai estar alagado. O que você precisa vai vir para suas mãos. E esse Messa, rei de Moab, com todo o poder que ele tem, não vai poder te derrotar. Mas vai ser envergonhado terrivelmente por intermédio do poder de Deus na sua vida. Nós podemos vencer. Você pode vencer confiando em Deus, fazendo a sua parte. Em nome de Jesus. Pega essa mensagem e deixa ela entrar e inundar a sua vida. O justo viverá da fé. E quando você anda por fé, como Eliseu falou, vocês têm que crer que vocês não vão ver vento nem chuva. Mas cava as cisternas que amanhã esse vale vai estar alagado. Tem que crer. Porque é mais fácil para alguns crer quando vê o vento e vê a chuva. Mas não vai ter vento nem chuva. Cava as cisternas. E amanhã esse vale vai estar alagado. O que você precisa vai chegar até você com abundância. No nome de Jesus, pode crer nisso. Não vai haver vento nem chuva, mas amanhã o vale vai estar alagado. O que você precisa, Deus vai colocar nas tuas mãos. Faça a tua parte que Ele vai colocar. E o Moabita vai ser derrotado e vai entrar em desespero, você vai ver. Esse Moabita aqui entrou em desespero, chegou a sacrificar o próprio filho de tanto desespero. De tanto desespero, porque por essa ele não esperava. Mas quando uma pessoa anda com Deus, ela não conhece derrota jamais. De jeito nenhum. Ela não é derrotada. Você não será. Faça a sua parte e você não será. Creia. No nome de Jesus. Levanta a sua mão ao céu e toma posse desse vale alagado de bênçãos da sua vida. Da derrota desse Moabita, do Messa, derrotado na sua vida. Toma posse disso agora, no nome de Jesus. Você pode vencer. Desenvolva a sua fé. Não fala da boca para fora. Não ora. Não faça uma oração vazia. Que ela saia do céu da tua alma, do profundo da sua alma. Que saia com sinceridade, você crendo. Eu creio, meu Deus. Eu creio na sua palavra, meu Deus. Eu creio na sua fidelidade, meu Deus. Eu creio, Senhor. E eu entendo que quando uma pessoa anda por fé, ela tem crédito com o Senhor. Eu creio, meu Deus. E eu dou lugar à fé agora, Senhor, para que o Senhor possa agir na minha vida. Eu dou lugar à fé agora, ó Deus de Israel. Senhor, passa do teu sangue sobre cada vida que aqui está. Mais uma vez eu repreendo o espírito incrédulo. O espírito negativo, Senhor. O espírito negativo que vem perturbando a cabeça dessa pessoa, impedindo ela de ir além. Talvez essa pessoa tenha olhado para o problema, para a situação, e crido mais na derrota, nas impossibilidades do que nas vitórias. Ela tem acreditado mais num fim de derrotas do que em vitórias, meu Pai. Porque a visão dela é negativa. Eu repreendo essa visão negativa. Essa visão incrédula, essa visão pessimista, essas dúvidas, esses medos, esse bloqueio mental, eu repreendo agora essa passividade, essa cegueira, eu repreendo em nome de Jesus Cristo.
tudo que impede essa pessoa de deslanchar e desfrutar das suas vitórias, eu repreendo agora, espírito maligno que cega o entendimento dessa pessoa e tem impedido ela de crer, de ir além, eu repreendo em nome de Jesus. Saia, passando o teu sangue sobre essa vida, meu Pai, e que o espírito da fé tome conta da vida dela, que ela creia no sobrenatural, que ela creia no Senhor que opera o sobrenatural. Jesus, o Senhor é o Deus que opera o sobrenatural. Não há situação impossível que o Senhor não possa mudar, meu Deus. Não vereis vento nem chuva, mas amanhã esse vale vai estar alagado. Ó Deus de Joel, levanta o teu povo através da fé. Ajuda essa pessoa a crer, ajuda ela a se posicionar, ajuda, meu Deus, dá ela ideias novas, dá projetos, dá visão, dá equilíbrio, maturidade, que o espírito de disciplina tome conta dela. Ó, meu Deus, que ela dê os passos certos, que ela aja na área certa, que ela se posicione como o Senhor espera. Meu Deus, que ela se comporte como o Senhor espera. Que ela haja, meu Deus, como o Senhor espera. Deus vai dando vitória, vai endireitando o que está torto, vai, meu Deus, fazendo brotar nascente nessa terra seca. Levanta essa pessoa, exalta essa vida, muda a situação dela, muda a vida dela. Eu repreendo o espírito da derrota, espírito da derrota, espírito do fracasso, e vem dominando a vida dessa pessoa, o espírito da vergonha, o espírito da decepção, o espírito do constrangimento, vai saindo agora, todo espírito do fracasso, demônio que tem atuado com fracasso, com derrotas na vida dessa pessoa, espírito da derrota, espírito do fracasso, espírito da vergonha, espírito da humilhação, espírito da derrota, desaloja desta vida e saia em nome de Jesus agora, em nome de Jesus. Eu repreendo esse espírito da derrota que se instalou na vida dessa pessoa, esse espírito do fracasso, esse espírito da derrota e do fracasso que tem estado na vida dessa pessoa, amarrando a vida dela, bloqueando a mente dela, amarrando os caminhos dela, impedindo as vitórias dela, vai desalojando agora legiões de demônios, casta de demônios, potestades de demônios, falanges de demônios, espírito da vergonha, desaloja e saia em nome de Jesus. Eu repreendo esse espírito do desemprego, esse espírito da falência, do endividamento, esse demônio que amarrou a vida financeira, a vida econômica dessa pessoa, a vida profissional, que amarrou o dinheiro dela, que amarrou a vida dela, que tem roubado ideias, projetos, que não deixa ela raciocinar, não, que tem roubado as forças, a motivação, a alegria, tem roubado o espírito de vencer, vai desalojando agora, e saia, em nome de Jesus agora, tudo que tem pesado essa vida, muitos não têm conseguido nem raciocinar direito, é você, demônio, vai desalojando agora, você que tem dominado mentes, tem dominado mentes, tem dominado mentes, essa pessoa não consegue raciocinar direito, pensar, trabalhar, ela está oprimida, ela está pesada, vai desalojando aí, ela está angustiada, desesperada, ela não consegue trabalhar, ela não consegue lutar, ela não tem motivação, ela não tem inspiração, ela está apática, ela está sem visão, ela está cega, ela está sentindo pesada, pesada, é um peso na alma, no corpo, no espírito, eu dou uma ordem, legiões de demônios, casta de, do inferno, desaloja desta vida, agora, desaloja dessa mente, desse coração, desse corpo, desse espírito, espírito da maldição, essa maldição da derrota, que se instalou na vida dessa pessoa, demônio da derrota, desaloja
Espírito do fracasso, desaloja desta vida, agora, e saia, em nome de Jesus. Esse medo de não vencer, esse medo, essa opressão, está desalojando agora, que chega da dor de cabeça, dor de estômago, essa dor no corpo, essa opressão, esse nervosismo, essa insatisfação, inquietação, ira, raiva, revolta, ódio, raiz de amargura, perturbação, essa inquietação, esse nervoso, é um nervoso, uma irritabilidade, vai desalojando daí agora, agora, inquietação, ansiedade maldita, uma ansiedade, esse mal-estar, desaloja agora, em nome de Jesus, toda opressão, toda perturbação, saia, em nome de Jesus, vai saindo agora. Eu repreendo essa inveja que está sobre essa pessoa, essa maldição, esse feitiço, esse olhar maldito, essas palavras negativas, essas pragas que foram jogadas contra ela. Vai desalojando aí agora, vai desalojando aí agora. Essas pragas, tantas pragas, continuamente, são pessoas que jogam pragas. Pragas, que não vai dar certo, que não vai andar, que não vai fluir, que não vai acontecer, que não é para ela. Eu quebro agora, em nome de Jesus, essas pragas, essas maldições, essas pragas, esses praguejamentos, essa maldita opressão, essas invejas. Eu ordeno agora tudo que está pesando a vida dela, pesando a alma, pesando o espírito, pesando o corpo, pesando a mente, roubando os pensamentos, roubando o entendimento, amargurando o coração. Saia em nome de Jesus, saia agora, em nome de Jesus. Eu quero que você diga que aquilo está amarrando as suas mãos, atando as suas mãos, roubando a sua capacidade de criação, de produção, de se desenvolver, de avançar. Tudo que você sabe que está te roubando, diga para sair da sua vida. Seja específico. Sai da minha vida. Sai da minha vida. Essa dor na alma, essa dor no corpo, essa perturbação. Repreenda agora, manda sair, sai. Demônio tem usado a boca dessa pessoa, é hora de você falar. Demônio tem usado a minha própria boca, porque talvez você tenha sido usado pelo mal para se auto-amaldiçoar. Demônio tem usado a boca dessa pessoa para praguejá-la mesma, para praguejar os negócios dela, para espalhar a vida dela. Demônio tem usado a boca dela. Saia em nome de Jesus. Saia agora em nome de Jesus. Tudo que tem amarrado a vida dessa pessoa, é hora de você dizer junto comigo: o que tem amarrado a minha vida vai sair hoje. Tudo que está amarrando a minha vida, amarrando a minha vida, legiões de demônios, demônio do inferno, que tem amarrado a vida dessa pessoa. Você tem amarrado a vida econômica, financeira, profissional. Você tem amarrado os negócios dela, a empresa, as vendas. Você tem amarrado a vida dela. Desaloja agora todas essas amarras. Todas essas amarras. Espírito maligno que amarra, que tem amarrado, que tem amarrado o dinheiro, os negócios, as vendas, a vida dela. Eu dou uma ordem agora, em nome de Jesus. Agora, saia, saia e saia, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Diga que você não aceita mais amarras na sua vida. Guerreia. É hora de você guerrear. O diabo não quer que você vença. Se revolta contra o capeta. Você tem que se revoltar contra o capeta, não é contra Deus. O diabo não quer que você vença. O diabo não quer que você vença.
Diga: diabo, sai do meu caminho. Eu sou um vitorioso. E eu não vou aceitar derrota na minha vida. Eu não vou aceitar derrota na minha vida. Eu não aceito. Eu não aceito uma vida. Você tem que dizer isso. Eu não aceito a estagnação, a vergonha, a humilhação, o fracasso, a decepção. Eu não aceito ficar parado no tempo. Eu não aceito não avançar. Eu não aceito ficar frustrado. Eu não aceito uma vida frustrada. Eu não aceito isso. Eu rejeito. Eu quero realização. E não aceito diferente. Eu quero uma vida realizada. Eu busco realização. E eu quero e eu vou viver uma vida realizada. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Não abra os seus olhos. Deixa eu falar uma coisa com você. Olha, às vezes você não percebe, você não se dá conta, quanta coisa que vai acontecendo e é o mal te pegando. Você tem que guerrear contra ele, tem que se revoltar contra ele, não contra Deus. Não contra Deus. Às vezes você não está vendo, tem gente do seu lado te invejando, tem gente do seu lado falando asneiras, praguejando a sua vida, e você, ao invés de estar quebrando. Talvez você não percebe, você mesmo está liberando palavras, pragas, você está se praguejando. Não dá, não acontece, não consigo, tudo difícil, não aguento, não aguento. Quanto mais você diz, não aguento mais, está muito difícil mesmo, nada acontece, mais difícil está ficando e menos você está aguentando. Porque a palavra cria. E aí a pessoa vai, ela não está vendo, quando ela está estragando com tudo. Você tem que reagir. Você quer medo? Não, se você realmente quer, uma coisa é você dizer que você quer ir para um lugar mais alto, outra coisa é você estar trabalhando para isso. Porque tem gente que diz, mas ele não faz nada realmente que contribua para ir para um lugar mais alto. Ele está sempre envolvido com as coisas que só atrasam. Ele está perdendo tempo com coisas que só roubam a atenção e a vida e as vitórias. O diabo consegue roubar a atenção dele, ele desfoca. Eu fico vendo gente que ao invés de estar lutando pela vida, está envolvida com, estou ofendido, estou magoado. Fica aí. Preste atenção, você é muito franco, igualzinho o Eliseu. Igualzinho, tem que ser assim. Fica perdendo tempo com fofoquinha, com mágoazinha, com ladainha, com ninharias para ver se sua vida sai do lugar. Fica. Se você quer coisa grande, pense em coisa grande, não em coisa miserável. Viu? Vou te contar uma coisa, é porque me ofenderam, e daí? Está cheio de gente que frustrada nessa vida, que está com problema com ela mesma e que não suporta o outro avançar. Então ele vai querer te cutucar, você quer mais? Ignora esses. Tem gente que assumiu uma posição de perdedora na vida, você vai assumir qual? Tem gente que já se posicionou. Eu sou um perdedor. Eu sou uma perdedora. E você? Qual é a posição que você vai assumir? De vencedor? Ah, se você vai assumir a posição de vencedor, saiba de uma coisa. Os derrotados detestam os vencedores. Os acomodados, passivos, frustrados, não suportam os vencedores. Você não quer ser criticado? Então, não faça mais nada. Porque se você quer muito da vida, prepare-se para ser atingido várias vezes. Pedras que virão de cá, críticas de lá, opiniões de cá e de lá. E daí? Você quer muito ou não? Porque uma coisa é você dizer que quer muito.
Outra coisa é você estar trabalhando para isso. Para quem quer muito, as opiniões não podem pesar. A aprovação alheia não pode pesar. As críticas não podem pesar. As ofensas não podem pesar. Para quem quer muito, todas essas questões que te puxam para o lado emocional, que só derrubam, não podem mais te controlar. Para quem quer muito, vai ter que focar nas coisas grandes, porque se você começar a focar, não dá, não consigo, estou cansado, ninguém me ajuda, estou sendo perseguido na empresa, muito perseguido lá na empresa, porque não sei o quê, essa minha equipe só me dá trabalho, porque não sei o quê, então, peraí, você quer muito ou não quer? Se você não está dando conta de liderar a sua equipe, como é que você vai liderar coisas maiores? Se você não está dando conta dessa parte, como é que você vai dar conta de uma parte maior? Se você não está conseguindo vencer, enfrentar esse momento da sua vida, que talvez está grande e tal, mas peraí, você quer mais? Você quer? Então você tem que fazer como Abraão. Sai da tenda e olha para o céu estrelado, para a imensidão. A Bíblia diz: ande sempre em frente, esquecendo-me das coisas que para trás ficam, avançando para as que estão adiante de mim, prossigo para o alvo. Você tem que ter um alvo. Busca as coisas que são de cima. Olhe para o alto. Eu não vejo a Bíblia mandando olhe para baixo. Olhe para as ninharias. Se envolva com todas as coisinhas pequenininhas. Não. Olha, chore o que aconteceu ontem. A Bíblia diz, esquecendo-me das coisas que para trás ficam, avanço para as que estão adiante de mim. Se você ficar chorando leite derramado, ele não volta para a caneca, tua vida não vai sair do lugar. Eu falo isso há 500 anos. Não chore leite derramado. Ele não volta para a caneca. Se errei ou acertei, isso foi ontem. Hoje é outro dia. É outro dia. Não dá para perder tempo com o que aconteceu ontem. A Bíblia diz que o amanhã não me pertence. Basta cada dia. Isso significa que também não adianta eu ficar pensando e fazendo promessas para amanhã se eu não estiver trabalhando hoje. Como é que amanhã o meu vale vai estar alagado se hoje eu não cavar as covas? Não tem. Para quem quer muito, não adianta. Essa história de dizer, eu quero muito, mas eu só penso em coisa medíocre. Eu só me envolvo com coisas medíocres. Vou dizer uma coisa para você que vive perdendo tempo em rede social, você que vive perdendo tempo com fofoca, você que vive perdendo tempo com gente que não tem nada que fazer. Você vai parar a sua vida. Você quer muito da vida? Se você diz que quer muito da vida, começa a focar nos seus projetos. Começa a focar no seu relacionamento com Deus. Para, se afasta de gente que tem cabeça pequena. Busca conviver com gente que tem mais fé que você. Sai de perto de gente incrédula. Você percebeu que uma pessoa incrédula, é fofoqueira, é gente problemática, que não quer mudança na vida? Sai de perto dela. Esse não é o seu lugar. Para quem quer ser mais que vencedor, esse não é o lugar dos vencedores. Não é do passado. Não é do lado de gente fofoqueira. Não é mandando respostinha em Facebook para brigar com o outro. Isso é ridículo, isso é coisa de gente da mente pequena. Você quer coisa grande? Foca em coisa grande, em projetos, trabalhe pelos seus projetos. Vai estudar, vai aprender, vai se desenvolver, vai se esforçar naquilo que você quer. Se empenha, se dedica, sai da televisão, sai do computador e começa a se dedicar aos seus projetos. Vai se dedicar à oração, vai se dedicar às suas ideias, a criar coisas novas. Para de jogar o tempo fora.
Eu fico vendo gente que diz, eu quero, porque eu quero, quero tanto isso. Passa mais tempo em Facebook para saber da vida alheia. Vive na televisão assistindo aquelas novelas podres, idiotas. Ele tem uma atração por fofoqueiro e gente medíocre e complicada. Ele não pode ver um medíocre, um complicado, que ele está no meio. Você quer muito da vida? Se afasta desses parentes que vivem palpitando na sua vida, mas na hora do vamos ver não ajuda em nada. Você quer muito da vida? Para de expor sua vida. Você quer muito da vida? Foca nos seus projetos de vida. É isso que você tem que fazer. Sempre terá alguém para opinar. Sempre terá alguém querendo que você... buscando, querendo emitir opinião. E se você vive lá, Deus fala uma coisa aqui, você sai lá, você não busca a aprovação de Deus, mas a aprovação do parente, do amigo, que não sabe nem cuidar da vida dele. Você para ouvir gente que não tem fruto, é galho seco. Não vai, não tem como. Não tem como. Para quem quer muito, saiba que você vai desagradar muitas pessoas, você vai ser muito criticado. Quando você acredita numa ideia, nem muitas vezes é só você que acredita nela. E por isso que você tem que botar força e confiar em Deus. E seguir, se Deus te dirigiu a algo, dá seus passos de fé. Mas bota força nisso. Se relaciona com Deus, estreita seu relacionamento com Deus. É isso que você tem que fazer. Quando você for tentado a falar asneiras, fala, profetiza a vitória. Eu já venci, essa vitória é minha. Deus já me deu essa vitória. Faz um limpa na sua vida das coisas que não têm funcionado. Faça um limpa. Em nome de Jesus. Corta da tua vida o que não acrescenta. Você quer muito? Você quer ser uma pessoa realizada? Não é com ladainhas, com estalar de dedos, com vindo a... Você veio aqui, ouviu, sai ali, é a mesma pessoa. Não muda. Tira o foco de coisas que não são da sua alçada, são irrelevantes, não tem importância, e coloca nas coisas que têm importância. Cuidado. Foca naquilo que funciona. Naquilo que Deus tem direcionado a sua vida. No nome de Jesus. Deixa essa palavra entrar. Com toda a força. Porque às vezes eu vejo gente que podia estar muito, mas muito além. Mas está usando a vida muito mal, o tempo que tem. Enfim, tem um monte de gente que só estraga com a vida, infelizmente. Mas você pode decidir, tomar a decisão que com a sua você não vai estragar. E não vai deixar ninguém estragar. Não vai deixar ninguém estragar. Eu vou dizer uma coisa para você. O que a gente mais topa com gente que não quis fazer o que é preciso e se incomoda com quem fez. Esse tipo de gente está em todo lugar. Eu tenho dentro do meu coração uma coisa. Se Jesus, que é Jesus, não agradou a todos, muito menos eu. Mas eu não vou diminuir meu passo para alguém me alcançar. Mas isso você tem que ter na sua cabeça. Eu não vou mudar de ideia porque alguém teve outra ideia. Porque alguém tem outra opinião. Mas, se alguém não quer fazer o que eu faço para vencer, não enche a minha paciência. Então, se você quer mais, se posicione com firmeza na sua vida. Assuma o controle da sua vida. Tira os cabrestos. Tira os cabrestos. E aí você vai.
Porque tem muita coisa que estão culpando, deixando na mão. É Deus, não vê Deus. Não. É você mesmo que se amarra. Tem muita gente que tem feito isso com a vida. Tem cabrestos que muitos têm aí, que ele mesmo deixou que alguém colocasse, ou ele mesmo colocou. Então tira. Em nome de Jesus. Porque quando a gente quer chegar, eu digo, eu quero isso, então eu tenho que focar naquilo e botar toda a força da minha vida naquilo, e aí eu só tenho que ter olhos para aquilo e vou seguir, prossigo para o alvo, como diz a Bíblia, prossigo para o alvo. Paulo tinha um alvo e ele prosseguia. E ele ensinou, ele deu o conselho, uma coisa eu faço, esse é o conselho que eu dou para todo mundo. É isso que eu faço na minha vida, por isso que tem funcionado. Era o que o Paulo estava dizendo. Em nome de Jesus. Abra o teu entendimento e se posicione. Às vezes o diabo quer que as pessoas baixem a cabeça, não baixa a sua, endireita o ombro, endireita, e posiciona o seu espírito, levanta o seu espírito. E assuma a posição de guerra. Porque nós estamos nesse mundo e a nossa luta. A Bíblia diz não é contra a carne, mas contra as potestades. Então tem muita força diabólica ao redor, lutando para roubar a tua atenção e usando dos mais variados meios. E você tem que estar posicionado e vencer tudo isso. Estenda a tua mão para a direção onde você precisa de vitória e dá uma ordem no nome de Jesus para que as coisas se desenrolem lá, sejam desamarradas, para que as coisas aconteçam no nome de Jesus Cristo, no nome de Jesus, no nome de Jesus. Eu dou essa ordem em nome de Jesus Cristo. Eu determino agora em nome de Jesus que as coisas aconteçam lá. Deus de Israel, eu quero determinar nesse momento, meu Deus, essas vitórias, os milagres que essa pessoa tem que colocar diante do Senhor, que a tua bênção seja, meu Deus, atinja aquele lugar, seja materializado, concretizado, realizado. Deus de Israel, eu determino junto com essa pessoa todas as vitórias dela materializadas em nome de Jesus, em nome de Jesus Cristo. Vamos dar as mãos e fazer a oração da concordância. Ó Deus de Israel, neste momento, meu Deus, eu quero concordar com todas as orações que foram feitas e ligá-las aqui na terra, para que sejam ligadas no céu, e eu desligo tudo que vinha sendo um problema na vida dessa pessoa aqui na terra, para que seja desligado no céu. Eu desligo agora todos esses embaraços, impedimentos, pedras de tropeço. Eu tiro agora, eu desligo agora aqui na terra, para que sejam desligados no céu. Em nome de Jesus, eu ordeno as vitórias do teu povo. Amém. Amém e amém. Graças a Deus, amém.